Opa, aqui é o Wellington e nesse vídeo eu vou te ensinar passo a passo como criar esse post aqui de Dia das Mães no Canva, bem rápido e fácil. Mas antes da gente ir para o conteúdo, quero te fazer um convite. Se você tem interesse em ver mais vídeos como esse falando sobre o Canva ou outras ferramentas e estratégias de marketing digital para você aplicar no seu negócio e vender mais pela internet, se inscreve aqui no canal e ativa as notificações que eu vou estar compartilhando conteúdo aqui constantemente, beleza? Então bora lá! Eu já estou com o Canva aberto aqui no meu computador e caso você não tenha um computador, não se preocupe, o Canva ele também tem aplicativo para smartphone, então você consegue fazer esse mesmo tutorial que eu estou fazendo aqui, criar o seu post pelo seu smartphone. Todas as funcionalidades que tem na versão web também tem para smartphone, tá? Então a gente vai vir aqui na opção de redes sociais, selecionar o post para Instagram, e aqui antes da gente começar a criar o post de fato, vai uma dica muito importante para te ajudar na criação desses de próximos posts que você for fazer. Se você tem dúvida de como combinar cores e tudo mais, o próprio Canva tem uma ferramenta de paleta de cores que você pode usar e pegar algumas paletas de cores, uma ou mais de uma, e combinar para poder fazer o seu post. Então você pode vir aqui no Google e pesquisar por Canva Color Palettes, tá? Esse primeiro link que aparece aqui, você pode abrir ele. E aqui você pode buscar ou por uma cor específica, por um tema, por uma palavra-chave em específico. É só um detalhe aqui. Essa busca aqui do Canva, ela é toda em inglês. Então, se você pesquisar algo em inglês, desculpa, em português aqui, muito provavelmente não vai trazer nenhum resultado. Só para exemplificar aqui, ó, a palavra amor, por exemplo, não trouxe nada. Mas se a gente pesquisar, em inglês, ele já traz para a gente os resultados. Aqui você pode selecionar uma das paletas de cores que apareceu. Ou clicar aqui nessa última opção para poder mostrar todas as paletas de cores relacionadas com essa pesquisa que você fez. Aqui você vai encontrar as opções relacionadas com a sua busca. Então você pode ver a que mais te agrada e abrir ela. Eu vou clicar nessa aqui só como exemplo, tá? E vamos supor que dentro dessas cores, você gostou só de uma cor em específico. Então você pode também buscar outras paletas de cores que tem essa cor em específico que você gostou. Então vamos supor que a gente gostou mais dessa cor aqui. Então a gente pode clicar nela aqui, o nome dela. Ele vai trazer aqui algumas informações sobre essa cor e tudo mais. E aqui do lado vão ter outras paletas de cores com essa cor, tá? Você pode clicar nesse botão aqui que ele vai mostrar todas as paletas de cores que tem aqui no Canva que tem essa cor dentro delas, tá? Aí você pode escolher a que mais te agradar. Para poder fazer esse post, eu já havia selecionado uma paleta de cores anteriormente, que é essa paleta de cores aqui, tá? Então a gente vai seguir com ela para poder fazer a criação do post. Então o que que eu vou fazer aqui? Eu já vou copiar aqui as cores e passando elas para o documento no Canva. Vou colocar aqui um elemento, só para a gente pôr a cor nele. E aqui vai uma dica importante. Para a gente conseguir deixar essas cores salvas aqui, a gente vai usar esses elementos, porque o Canva ele tem a opção de você ter uma paleta de cores, mas é só uma paleta de cores por conta, você pode deixar pré-definido, por exemplo, a paleta de cores que é a própria da sua logo, do seu negócio. Mas se você quiser mais de uma paleta de cores, só na versão Pro. Então, para a gente conseguir usar todas essas cores aqui, né, eu vou colocar elas em elementos aqui. Então, você pode clicar no primeiro elemento, copiar ele aqui, já colar. Ele está só mostrando aqui para a gente os atalhos que a gente pode usar para poder acelerar o processo. Então, Ctrl C para copiar, Ctrl V para colar e Ctrl X para recortar. Tá? Eu já vi copiado, vou colar aqui. Ele vai me obrigar a colar com o atalho. Vou refazer aqui quatro elementos, que são as quatro cores que a gente tem na paleta. Então, vou voltar aqui agora e copiar a segunda cor. Colocar ele aqui, terceira cor, e por fim aqui nossa última cor. Tá? Eu estou selecionando essas cores aqui, mas provavelmente a gente não vai usar todas elas, tá? Aqui vou selecionar aqui e diminuir. A gente não vai usar esses elementos aqui no post, eles não vão compor o post, eles são só mesmo para poder armazenar as cores. Eu vou reduzir o tamanho deles e colocar eles aqui no canto da imagem, tá? Aí um detalhe importante aqui, com os elementos aqui na imagem, vamos supor que a gente coloque um outro elemento qualquer aqui. A gente consegue pegar essas cores aqui, qualquer uma dessas cores,
porque eles estão dentro da imagem já. Então aqui ele carrega as cores presentes no documento. Se a gente arrastar para fora do documento, aí ele já não aparece mais aqui as cores. Então você tem que deixar aqui, tá? Os elementos que você criou com as cores que for usar, tem que deixar eles dentro dessa área aqui de edição da imagem. Você pode pôr bem num cantinho de uma forma que não vai te atrapalhar a editar. Vamos ver aqui. Antes da gente prosseguir também, eu vou colocar aqui uma imagem que eu já havia baixado anteriormente, que é a imagem desse coração aqui. Tá? Eu baixei ela nesse site aqui, PNG Tree. Você pode acessar ele e baixar essa imagem ou outra imagem qualquer. Ele tem várias imagens aí sem fundo que vão te ajudar também na criação dos seus posts. Tá? Então você pode acessar, criar sua conta aqui e baixar, que ele é gratuito também. Como eu já havia baixado, eu não vou repetir o processo aqui. Aqui já você vai vir aqui quando for baixar na opção de upload e fazer o upload da imagem, selecionar dentro da pasta aí do seu smartphone ou do seu computador. Certo? Bom, eu não vou colocar esse elemento aqui agora, primeiro eu vou colocar a foto que a gente vai usar. Eu selecionei essa foto aqui, tá? Eu também já havia pesquisado aqui anteriormente, então por isso está aparecendo aqui para minha sugestão. A busca que eu fiz foi pela palavra mãe. Como é relacionado ao Dia das Mães, então você pode pesquisar por mãe, mães. E aqui ele vai ter várias opções de imagens gratuitas que você pode usar. Dentro das que tinha aqui, eu selecionei essa aqui que eu achei mais interessante, mas caso você ache outra melhor, você pode testar com outra imagem também. Então, vou ajustar ela aqui no fundo. Nosso post. Ajustar o tamanho dela. Isso. Bom, aqui agora eu vou aplicar um efeito nessa imagem. Tá? Vou vir aqui na opção de efeitos e vou selecionar aqui na aba do outono. Caso não apareça aqui para você, né, você pode vir aqui mais abaixo que ele vai aparecer aqui. Você clica nele, ele vai te pedir para poder conectar, né, com essa biblioteca de efeitos. Você confirma e ele vai passar a aparecer aqui em cima. Eu vou utilizar essa combinação de cores aqui, tá? Que já está mais próximo da paleta de cores que a gente tem, está mais próximo desse rosa aqui. Você pode também ajustar, caso você queira, tá? Só clicar em cima e trocar as cores aqui. Mas eu vou deixar com essa cor aqui que já está pré-definido mesmo. Bom, agora eu vou colocar aqui os textos da nossa imagem. Então, eu vou colocar aqui o primeiro texto, que vai ser o título. Vai ser a palavra mãe. Para esse texto aqui de título, eu utilizei a fonte Twister, que é uma fonte, mais desenhada. Você pode testar com outra fonte também, mas se quiser usar essa fonte, é só pesquisar por Twister ali que você vai localizar. Tá? Vou colocar aqui as outras informações, vou só copiar aqui do meu documento. Para os demais textos aqui, eu selecionei outra fonte. Que é essa fonte aqui, Montserrat Classic. Tá? Não sei se fala assim o nome, mas você pode pesquisar por isso aqui, você vai conseguir localizar ela. Aqui eu vou ajustar o tamanho dela aqui. Vou aumentar o espaçamento entre as letras. Próximo de 400 de espaçamento. E vou colocar ela toda em maiúsculo. Ok. Subir aqui um pouquinho mais. Vou aumentar um pouco aqui a palavra mãe, que eu estou achando um pouco pequena ainda. Isso. Vou ajustar aqui a posição. Ok. Agora eu vou copiar, tá, essa aqui, esse texto e colocar ele aqui em cima, que as demais informações a gente vai usar essa mesma fonte. Vamos lá. Vou colocar aqui outro texto. Aqui outro texto. Nesse texto aqui de cima, vou trocar a cor dele. Vou colocar esse rosa aqui um pouquinho mais claro. A gente não quer dar muito destaque a ele.
Vou subir esse outro texto aqui e vou aumentar um pouco mais o tamanho dele. Vou aumentar aqui também o espaçamento. Aqui dentro do espaçamento. Bom, agora eu vou colocar aqui o coração que a gente fez o upload dele. Isso. Vou rotacionar ele aqui um pouco. Coloquei ele aqui mais abaixo. A gente coloca ele bem no cantinho aqui, um pouco escondido mesmo. E eu vou aplicar um filtro nesse coração para ele ficar desfocado. A gente vai vir aqui na opção de ajustar. E aqui em desfoque, a gente vai aumentar o desfoque dele. Vou colocar aqui 50, ele já ficou com um aspecto bem desfocado, tá? O que eu vou fazer aqui? Vou arrastar esse aqui pro lado. Eu vou copiar ele também, Ctrl C e Ctrl V. Vou colocar ele aqui no lugar assim. Copiar novamente. Agora eu vou diminuir um pouquinho o tamanho dele. Fazer com um tamanho menor. Aqui mais abaixo, copiar e colar novamente. Colocar um aqui um pouco mais acima. Bom, e aí para a gente finalizar aqui, né, eu vou só adicionar uma imagem de coração aqui, que seria representando a logo da minha marca. Tá? Como eu não tenho uma marca, eu vou usar aqui um elemento mesmo de coração. Mas você pode colocar aqui a sua logo, ou colocar o seu nome no Instagram, tá? Fica a sua escolha, o que você achar melhor. Vou usar esse aqui. Vou colocar ele aqui, vou diminuir o tamanho dele também. Vou colocar ele aqui centralizado, mais embaixo. Diminuir um pouco mais. Isso. Então, eu vou trocar a cor dele aqui. Vou colocar esse rosinho mais claro. Vou colocar esse outro rosa aqui. Acho que ficou melhor. Tá? Aí você pode também testar com outra cor aqui. Tá? Vou mudar aqui até a cor para poder exemplificar. Você pode testar com outra cor, não tem problema. Bom, agora que a gente já terminou de montar aqui, você pode vir aqui e simplesmente deletar, tá, a paleta de cores. E está pronto o seu post de Dia das Mães. Tem mais uma opção interessante aqui no Canva, caso você queira, você pode animar aqui esse post, tá? Você pode vir aqui em animar, após ter finalizado, e selecionar alguma dessas opções aqui, tá? Ele tem várias opções aqui gratuitas, tem algumas pagas aqui também, mas você pode usar algumas opções gratuitas. Essa opção aqui, por exemplo, eu já acho ela muito interessante. Então a gente vai colocar ela nesse post. A gente pode definir aqui um tempo de duração, tá? Colocar aqui 10 segundos, que é o tempo que ele vai durar o efeito de movimentação da imagem. Ok? Aqui agora é só baixar para o seu computador ou para o seu celular. Dessa forma aqui você baixa como um vídeo, né, com animação. Se não, você pode baixar como PNG como imagem, ou baixar das duas formas. Bom, gente, eu estou deixando aqui também na descrição do vídeo o link desse post no Canva. Então, se você quiser, você pode acessar ele, baixar ou fazer alguma alteração, né, conforme você desejar e baixar ele para você utilizar. E se esse vídeo foi útil para você, curte aqui, comenta o vídeo. Assim o YouTube vai saber que esse conteúdo é relevante e entrega ele para mais pessoas também. Beleza? Valeu!